juntos com muito carinho. Jesus, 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 e de joelhos comigo. Segundo mistério. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Senhor Jesus, eu te entrego o desemprego dos meus familiares. Terceiro mistério. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Quarto mistério. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E que desça a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.